chave de acesso. É um Horus, Hernan. Acabou de derrubar o perímetro. Erika, o protótipo de proteção móvel tá no cofre. O encerramento só dá pra cancelar com as três chaves. Tem que pegar a que tá no console de segurança, rápido! Tá bom. Vê se não morre antes de eu pegar... Erika? Erika! Devo precisar de três dessas chaves pra acessar o sistema de proteção móvel. O arquivo tem coordenadas de outro console. Preciso dar uma conferida.